geralmente, quando algum empresário tenta fazer alguma coisa, sei lá, na segunda, na terça, pelo custo da operação, ele geralmente faz algo mais reduzido. Ali, qual a ideia? Você vai operar como se opera no sábado, com banda ao vivo normal, equipe inteira, como vai funcionar? Exatamente. Hoje nós estamos trabalhando ali com três atrações. Para o Dona Madalena, a gente trouxe uma ideia diferente, né? Hoje nós temos um trio chamado Trio Madalena, que são funcionários da casa. Então, eles tocam todos os dias. A casa abre 18 horas. 18h30 eles já estão tocando ali o seu A sambinha. banda, então, é uma banda da casa. O que sempre que inicia é o Trio Madalena. Banda é o grupo, né? Um Isso. pagode, né? O pagodinho, o sambinha e tal. Sempre ali, com cliente ou não. O cara, para ele chegar na casa, eu quero um chopp. O chopp já é 50% de desconto. Das 18 às 20 horas, de Boa. segunda a sexta-feira. Já é desconto. Não paga entrada até 19 horas. Ou seja, para a gente pegar esse público mesmo que está saindo de Tá trabalho, saindo ali e cara, eu só quero tal. tomar uma, eu não quero pagar entrada. Eu não quero ficar até 2 horas da manhã. Porém, ele pode ficar. Então, o trio, 18h30, já começa a tocar ali no deck, ali para a galera, uma musiquinha mais Isso na agradável. segunda-feira, 18h30, já tá Já tocando. está tocando. Tá. Entendeu? Hoje a gente fecha somente na terça. Então a gente abre segunda, fecha terça, daí quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, segunda. Entendi. Então todos esses dias, 18h30, o trio está ali tocando o seu pagodinho, o seu samba.